Porque a autoridade está
trabalharia com menos homens. Sua obrigação era ser um rico, porque quanto mais alta é a função, mais generosidade você podia ter. João foi um pobre de vida e provou sua sinceridade, exibindo seu pensamento. Você estava mais contado do que ele, escondeu essa admiração que aconteceu no mundo. O tempo da mentira já passou. Tudo bem, fala um pouco pra corrompir. A cor da pele pode não ser da melhor. Não precisa falar bem, faz que hoje. Deixe o preconceito e fique de frente. Aqui estou bem. Como queira, faça esse relatório. Faça a acusação ao fisco. Simonia negociou com o Carlos, aprovando o enterro de um cachorro. Porque o dono lhe deu 6 contos. Posso testemunhar. Citou levemente o código sarcástico. Primeiro, para condenar o ato do padre. E condenar a ligação do Antônio Moraes. Depois, para justificar o enterro. Velha caria! Esse bispo tinha fama de grande administrador. Havia passado de um político apodrecendo o sabedoria mundana. Quem fala? Desgraçado se perdeu por causa disso. Não se interrompa. Não é o momento de discutir isso. Continue. Arrogância e falta de humildade no desempenho de suas funções. Esse bispo, falando com um pequeno, tinha uma soberba, só comparado a uma subserviência que usava para tratar com os homens. Mas alguma coisa? Não, estou satisfeito. Então, acuse o padre. Ah, menino, que me tem nada o que dizer. Isso é o que você pensa. A minha safra pode estar garantida. Tudo o que eu disse a respeito do bispo pode se aplicar ao padre. Simonia no enterro do cachorro, falso testemunho, velha calia, arrogância com os pequenos e subserviência com os grandes. E ele ainda tinha um defeito que o bispo nunca teve. Oh, gente, mas qual é? A preguiça. Esse padre deixava tudo nas costas do sacristão e a paróquia ficava toda entregue nas mãos desse patinho, por sua culpa. Patinho, é você. Homem, que esse dia deve ter uma umidade que é bem apurada, viu? Silêncio, já disse que não tem uma vez. Deixa a acusação para a colega dele. Ó, merda. Fica a minha, mas depois que chegou sobre minha atenção, fique de alto e reza o dia de sábado. Eu quero ver que essa brincadeira. Você quer um lugar sério? Calma, rapaz. Você não está no pé. Lá sim é um lugar sério. Aqui pode se brincar. Faça a acusação do sacristão. Foi ele quem tremou a história do enterro de cachorro. Foi ele quem saiu atrás do cachorro, com um dos 3 cuns, cantando na música da missa. Em latim, na língua que você escolheu. Hipocrisia e autossuficiência chegaram, e aí ficaram. E ainda por cima, ele roubava a igreja. Apatia que não, Marinho. O senhor deveria dizer apatia. Porque faz tanto tempo que eu não vejo tanta coisa bem junto. E a mulher do madeiro? Ela foi a pior patroa que João Pedro já teve. É mentira, é mentira. É verdade. 3 dias eu passei. Em cima de uma cama com fé, beber um copo d'água de pé. E aceso, todo mundo já sabe desse tempo. De tanto ouvir você falar. E eu posso? Me diga mesmo se eu posso. É bife passado na manteiga pra cachorra. Bife passado na manteiga pra cachorra e pão pra João Pedro. É demais. A vitória da mulher, bem medida e bem pesada. Ela é pior do que qualquer um desses aí. Chicó que o diga. Chicó? Ah, é. Ia me esquecer. Chicó ficou. Estava tão acostumada a perder o copo de Chicó que tinha me esquecido que tinha ficado. É um amigo meu. É, eu conheço. Estou até com medo por causa da sua espírita. Aqui é o sol. Não vai ligar pra isso, não. Só se é ninguém. Chicó começa a ver demais. É o sol. Anote a ligação do divertido do João. Está anotado. Pois desanote. Eu estava vendo que é brincadeira. O senhor lá sabe o que é livre-arbítrio? É isso mesmo, desanote. É isso mesmo, desanote. Não tem nada que fazer aquela feira porque não adianta, não. É mesmo, eu não sei quem fez lá, mas sei que tu quer me disfarçar. Acuse esse aqui, se precisa, são dois cangaceiros conhecidos. Mataram mais de 30. É verdade? É verdade, matei mesmo, não vou negar. Acho que basta. Inferno mesmo! Espere, isso também não é assim, não. Caramba, que é o cara ali, eu vou morrer. É, vocês estão muito engraçados agora. Mas o Manuel é justo, e quando ele vem entregar a vocês, há de ver que um diabo não se brinca. E quem disse que ele vai me entregar? É verdade. Porque as acusações são todas graves. Ai, meu Deus, valha-me Deus, mas talvez eu não.
mas acabei de estar trabalhando. Está mesmo, João? Está. E se a cadeira parasse, eu era até capaz de defender. Pois pode parar. Ufa. Já estava ficando cansado. Foi isso. É besteira do demônio. Esse sujeito iria meu espírito, ele tem medo de fazer mágica. Não convido, podia ser que fosse catibunzeiro. E agora? O que você diz em sua defesa? Sei que é astuto, mas não pode negar o fato de que você foi acusado. Com todo respeito, mas não fui acusado nada, não. Não foi? Foi mesmo, não. Começou com uma confusão tão grande que eu esqueci de acusar. Vou começar. Agora você me paga, seu amarelo. O pato, o bispo e o sacristão fizeram o enterro do cachorro. Mas foi ele que entregou toda a história. Mentira! Por cima, vendeu um gato à mulher do padeiro, dizendo que ele botava dinheiro. Mentira! É verdade, João. É verdade. Mas o jeito que eles me pagaram, o que eu tinha era que sobreviver. Depois? Foi ele quem matou o Severino no cabra dele, como história de gaita, padre Cícero e não sei o que mais. Legítima defesa, nosso senhor. Mentira, mano. É verdade, demônio. Mas não se esqueça que a história está preparada para a mulher do padeiro. É você que passa da conta, João. É tudo por causa do bicho passado na manteiga. De modo que o caso dele é sem jeito. Vai ser o primeiro que eu vou levar. Ah, mas não vai não. Eu até que eu posso ir com você, mas não vai ser assim tão rápido não. Mas é caso sem jeito, João. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Jesus aqui e ele chamando por Cristo. Por que eles iam gritar, João? Por uma pessoa mais perto de nós. Gente que é gente mesmo. Eu não sou gente não, João. Você é gente, mas não é muito não. Tudo isso é verdade. Eu sou homem e sou Deus. Homem? Pense a respeito. Esse respeito de que você fala, você nunca soube bom, graças a Deus. Se eu fosse o senhor, eu não diria graças a Deus, não. Por que, João? O senhor não é Deus? Pois é. Eu, se fosse Deus, diria graças a mim. Pra quê, João? Pra fazer inveja ao demônio. Aí a confusão já começa. Eu apelo pela justiça. E eu pela misericórdia. Por que você vai se pegar, João? Algum santo? De besta. Eu só tenho a cara dele. Mas o meu trunfo é muito maior do que qualquer santo. Quem é? Nossa Senhora. Nossa Senhora? Quem é essa? Não ria, porque ela existe. E quem é? A misericórdia. Foi coisa que nunca conheci. Onde como? E como chama? Ah, isso é comigo. Pode deixar. Fazendo um versinho rindo. Garanto que ela vem. Fala-me, Nossa Senhora, Mãe de Deus de Nazaré, a vaca mansa da lei, a brava da cor no pé, a mansa da sossegada, a brava levanta o pé. Já fui barco, fui navio, mas hoje sou escalé. Já fui menino, já fui homem, só me falta ser mulher. Fala-me, Nossa Senhora, Mãe de Deus de Nazaré. Lá vem a compadecida, mulher em tudo se mete. Em terceiro, três cofres que não tem ninguém por eles. Meu filho, não se contém. O que posso fazer? As acusações são muito graves. É verdade que eles praticaram atos vergonhosos, mas é preciso levar em conta a pobre e triste condição do homem, a caminho de todas as coisas curtas e mesquinhas. Tudo que eles fazem é por medo. Medo? Medo de quê? Ah, senhor, de muitas coisas. Medo da morte. Medo do sofrimento, medo da morte. Então, seja bom. Com caminho com quem é sábio. Vamos lá, meu filho. Vamos lá, meu filho. Vamos lá, meu filho. Tudo ocupado. Estão juntos. Pois é. Pega esse sim, camarada, e bota lá. É uma boa solução, dá pra eles pegarem tudo que quiserem e assegurar a sua salvação. Estão recebendo essas alegações. Isso é um absurdo. Na qual? Já sei que você protesta, mas não recebo seu protesto. Você não entende nada dos planos de Deus. É, Severino e o Cangaceiro foram meros instrumentos de sua cólera. Enlouqueceram ambos depois que a polícia matou a família deles. Não foram culpados por causa dos seus filhos. Por que sugeriu o negócio para os outros e ficou de fora? Pode ser a parte, acho que meu caso sem salvação. Yeah. Ora, João. João, pelo qual do formulário meu filho teve que suportar as maiores dificuldades numa terra pobre seja como a nossa. Deixe o homem para o purgatório. Não, faça seu despeito para o purgatório. Um dia bem esperto.
E eu acho que não mereço ir pro purgatório, não. O senhor ganha o céu. Mais fácil sair pro purgatório. Mas eu não faço satisfeito com o purgatório. Isso dá certo lá no sertão. Que é isso, João? Não acredita mais na sua não confia mais na sua advogada? Confio, mas esse camarada acaba entrando na nossa dois. Deixa eu ver. Faz então, meu filho. Deixa eu olhar. Deu outra chance. Você se dá por satisfeito? Por demais. É porque daqui em diante eu começo a perceber mais na hora de morrer para não passar pelo purgatório, que nem para dar gostar tanto. Fica satisfeito, João? Fico. Até a mim. Graças a Deus, João. Quem deve estar danado aqui é o diabo aqui. Graças a Deus. Ah, minha senhora. Eu pensei que o João fosse tão pesado. É de bom dia, bom. Você está entrando no meu peito, Chico. Nossa senhora, é João Grilo. É claro que sou eu, Chico. Sou eu. Estou vivo. E é possível? Lógico que você é possível. Só eu, homem. Deixa, pega o braço. Nossa senhora, como isso é possível, Chico? João Grilo. Sou eu, Chico. Roupa amarela, mais amarela, não sei não. É verdade. Eu vou te falar. Uma assombração, não gosto nem um pouquinho. E é possível? Lógico que você é, Chico. Sou eu. Mas a gente tinha, mas a gente abre aqui, vocês quebraram pobres e felizes. Espera um minuto. Não tem